everyone, welcome to the PS Spelling Bee 2023. Day. And the word is read. Read. R-E-A-D. Correct. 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 Muito bem, Laurinha. Can you give me an example? Take this book and put it in your bag. T-A-K-E. Correct. The word is peace. And the word is January. That's not correct. Ô, Demóstenes, você bem que tentou. That's not correct. That's not correct. Oh my God, puxa vida. R.S. Headquarters. That's not correct. Q-U-A-R-T-E-R-S. Headquarters. That's correct. Maier, você acredita, Maier? Você é o campeão do PS Spelling Bee 2023, yes. Cara! Parabéns ao Maier! Gente, que oportunidade de participar de algo tão marcante! Não só os alunos maravilhosos, vocês são wonderful! Uma boa noite para vocês e nos vemos nas próximas oportunidades. Bye, bye, guys!